Imagine acordar num lugar onde o céu toca o mar, e o silêncio tem som de eternidade. Este é Reine, um vilarejo perdido no norte da Noruega. Escondido entre montanhas gigantes e fiordes gelados, ele é tão remoto que parece um sonho congelado no tempo. Com pouco mais de 300 habitantes, Reine vive em harmonia com a natureza. Casas vermelhas de pescadores se refletem nas águas calmas, enquanto a aurora boreal pinta o céu com luzes dançantes. Aqui, cada amanhecer parece o primeiro do mundo. Um refúgio onde o frio abraça e o tempo simplesmente para. Curta, siga e descubra mais lugares na natureza oculta.